Olá, eu estou passando por aqui para conversar um pouquinho com você. Eu não sei qual é o idioma que você comunica, que você fala, mas eu tenho uma certeza. Independente do idioma que você sabe falar, você vai entender o que eu vou te comunicar aqui, porque eu vou falar diretamente no seu coração. Então, independente do seu idioma que você sabe falar, você vai entender essa mensagem. Fique tranquilo em relação a isso. A mensagem que eu vou trazer para você aqui hoje é algo que o seu pai, o Criador, aquele que te fez, enviou para você, para mim e para nós. Eu só quero compartilhar. Escuta, está em Isaías 43, do 14 até o 21. Diz assim: a libertação do jugo da Babilônia. A libertação do jugo da Babilônia. Assim diz o Senhor, o seu Redentor, o Santo de Israel. Por causa de vocês, enviarei inimigos contra a Babilônia e a todos os babilônios. Farei embarcar como fugitivo nos navios de que orgulhavam. Eu sou o Senhor, o Santo Deus de vocês, o Criador de Israel, o seu Rei. Assim diz o Senhor, que preparou o caminho no mar e uma vereda nas águas impetuosas, que fez sair os carros de guerras e os cavalos, o exército e a força, e eles já saem ali e jamais se levantarão. Eles estão extintos, apagados como um pavio. Não fiquem lembrando das coisas passadas, nem pensem nas coisas antigas. Eis que faço uma coisa nova, agora mesmo. Ela está saindo e a luz será que vocês não perceberam? Eis que porei um caminho no deserto e rios nos lugares áridos. Os animais do campo me glorificarão, os chacais e os filhotes de avestruz, porque porei água no deserto e rios nos lugares áridos, para dar de beber ao meu povo, ao meu escolhido. E a este povo formarei para mim, para celebrar o meu louvor. Então foi 14, 21 de Isaías 43. Qual a mensagem que eu tiro de experiência, de aprendizado nesse texto? Nesse texto nós podemos tirar o aprendizado de que eu não sei qual é o deserto, eu não sei qual é a situação que você está passando, não sei. Mas uma coisa eu tenho certeza, nesse texto está muito claro que o próprio Criador, ele ensinou como nós devemos utilizar do nosso passado. Nós precisamos utilizar o nosso passado de forma que ele traga benefício no nosso presente. E como o texto diz com muita clareza, o Criador, ele coloca um caminho no deserto. O deserto pode ser uma situação de dificuldade, de desafio que você pode passar, ou que eu já passei. Se você não passou, você vai passar em algum momento na sua vida. E o desafio ele vai servir para quê? Para poder aumentar a sua fé e a sua relação com o seu Pai, com o seu Criador. Mas uma coisa que me chamou a atenção nesse texto, nessa passagem, foi que o seu Pai, ele faz um caminho onde não tem, mas o que ele não faz é colocar o seu pé no caminho que ele fez. A decisão que você precisa tomar, ele não vai tomar. Ele não vai fazer. Eu não sei qual é a decisão que você precisa tomar, que você precisa decidir. Eu não sei se é saúde, eu não sei se é finanças, eu não sei qual que é. Mas uma coisa eu tenho segurança e sei, existe um caminho melhor do que o que talvez você está vendo. E esse caminho, ele sabe, você precisa se conectar com ele. Você precisa conversar com ele. Como eu estou conversando com você aqui, e ele vai falar no seu coração
sobre esse caminho que está aberto para você. E talvez o seu cérebro, talvez a sua mente vai falar assim, mas você não sabe o que está acontecendo, você não sabe disso, você não sabe daquilo. Aqui no texto diz que ele vai abrir rios no deserto. Quem foi que fez o deserto? Quem foi que fez a água? Quem foi que fez você? Quem foi que fez tudo? Foi o seu pai. Muitas das vezes, o seu cérebro ou a sua mente, ou algo internamente, quer fazer com que você não acredite, que você não creia, que a sua fé não seja validada. Só que uma coisa você precisa fazer, entender que o seu desafio vai fazer você sair mais forte, vai fazer você crescer, vai fazer você sair melhor. Então, melhor que você creia naquele que foi quem te fez, o seu Criador. Nessa manhã, conecte-se com Ele. Ele tem algo novo para você nesse dia, para entregar para você. E eu sei que Ele fala no seu coração. Segue aí o perfil para que você receba mais informações e para que nós possamos continuar conversando e falando sobre esses assuntos. Foi um prazer falar com você. Faça um excepcional dia de hoje. E até o próximo vídeo. Segue e compartilha.